Vamos ganhar 4. Bom, a vós, a conselho, ministro. Bom atual ministro, o papel não está na Juve, solução para não na Juve. Bom, então, quem é que anda a pedir vós? Porque se vai para ver que o presidente é o último recurso. Exatamente. É camarada. Sim. Então, quem é que anda a pedir vós? Opera. Boa preocupação e tomado já em conta para o presidente da República. Vou fazer confiança. Uma vez que uma ina resolvida. Ou se essa fera. E camarada. Então, a mim, então, já militares, polícias, batalhão de presidência, tudo é na vai gosto porque só não vai apanhar lixo. Lá. Então, o que é que não é pedir vós? Nós estamos na Juve. Até segunda-feira. Máximo, não me se conta. O Zico, mas o presidente conta mentira, o país conta mentira. Uma, antes, nunca podia passar ali, nunca para. Para respeito para vós, não é bom, ou me se papel acabou, presidente da República, para. Portanto, é na resolver. Bobby, atual ministro, está na reunião no momento da galera com direção de Câmara. Não nos resolver, vou fazer conta com mais, essa situação está resolvida. Bobby, vamos aqui. Três meses. 2 dias ou 3 dias. Quer ganhar na 3 meses, camarada? Sim. É? Sim. Então, vou por desmobilizar. Eu preciso vou firmar a base de sol. Que é que vou buscar e ouvir já. Presidente da República para. É? Sim, manda falar. Presidente da República, ouvir já. Que é que vou fazer? Que manda para respeito para minha voz. Então, na pedir voz. Vou poder desmobilizar, quero que me se case, que me se continue a trabalhar e trabalhar, mas não nos houve formas de resolver isso. Não faz 3 meses não viás, que era complicado, que me conta vos mentira. Mas não nos houve, como é que não por resolver para não passar festa, não estudo direito? Bobby. Então, mas vos lhe, soma que vos se vê como é, Câmara, todo partido comigo e está jogando esse seguinte. Esse Câmara, esse Porto, esse Nunes, esse grande problema. A os andam para o primeiro-ministro como é, nem que só ensaio não nos fazem eleições municipais na missão. Quem que ganha? Ganha. Bobby, então vou ficar direito como é, não atrás dessa. Não, eu quero tomar ali. Se tem dinheiro ali, e para pagar a voz. Bobby, então, ministro, no momento da administração territorial, está na Juve, que é direção própria de Câmara. Tem hora que se é na mudar, que se vê, se é na mas quem me fala a voz, são como é, é na melhoria, vou condição. Bobby.